A Globo exibe o filme Turma da Mônica. Lições, na sessão da tarde, desta terça-feira, 30, às 15 horas e 25 minutos, horário de Brasília. Mônica, Cebolinha, Magali e Cascão se esquecem de fazer o dever de casa e fogem da escola. Mas nem tudo sai como esperado, e os pais de Mônica decidem mudá-la de colégio. Mesmo fazendo novos amigos, a turminha sente saudade de estar sempre junta. Cebolinha então resolve bolar um plano infalível com Magali e Cascão, para trazer a dona da rua de volta, mesmo que para isso, precise recuperar o coelhinho Sansão para amiga.